Let me know. Is it okay? Can you see me? Can you hear me well? Just say something. Welcome to one more class. Yeah, let's make it, people. How's everybody doing? Well, lots of people here. Brack is here with another name, Darlene today. Marcos, Ana, Mr. Paquiel, Allison is here. Hello, hello, hello. Chris, how are you? Who else is here tonight? Gabriel, yeah. Kailani, Kailani, faz tempo que você não aparece, hein? Eu acho que você faz tempo que anda matando aula aí, hein? Arare, hello, how are you doing, my friend? I miss you. Antônio, everybody's around, fantastic. Bianca, Gilly, Ubaldo, quem mais aqui? Kenya, Aju, very well. Suelen, Mrs. Magalhães, how are you doing? Beatriz, hello, Oseias. Fantastic. Everyone's around. Where's the teacher? The teacher's here. Here I am. Ana Júlia. Hello. Quem mais aqui? Kaique. Não, a galera entrou aqui, ó. Rafael, já falei. Gracie. Kissing your heart. Patrick. Is around. Who else? Marcela. Hello. Nara. Carol Fernandes. Ana Xavier, how you doing? Quem mais aqui? Agora entrou um monte de gente aqui, ó. Roxa já tá aqui, Camila já está aqui. Ashley Lopes, primeira vez, né, Ashley? Não lembro de ler teu nome em live anterior ainda. Oi, Ana, voltou, hein? Larissa Novaes, hello. Jadson José, hello, Jadson, how are ya? Aline Reis is here. Galera, tô dando oi pros meus amigos aqui. Aguenta aí, daqui a pouco a gente trabalha. Agora espera que eu tô dando oi pra galera. Aparecida, hello, Gabriel. Damn it, man, I missed the subtitle Call of the Wild. Rayan, Edson, quem mais aqui? Sou novo e comecei o curso hoje. Começou no lugar certo, nas aulas ao vivo. Yeah! Glenda, hello! Glenda também é a primeira vez, nunca vi esse nome aqui. Bem-vinda! Galera, bom, vocês sabem que para mim é muito importante que vocês deixem o like aqui, tá? Para o YouTube entender que o vídeo é proveitoso para as pessoas, para que ele possa entregar para mais pessoas. Agradeço demais para quem é novo aqui. Toda segunda-feira, 20 horas, toda quinta-feira, 22 horas, a gente está aqui fazendo aulas ao vivo gratuitas. Bom, galera... na quinta-feira passada terminamos esse livro que foi maravilhoso, vai deixar saudades, né? Todos vocês sabem que para mim vai deixar saudades dobradas. Foi muito legal reler esse livro. Eu vou ser sincero para vocês. Quando eu comprei esse livro para trabalhar com vocês, vocês sabem que é o segundo livro que eu li na minha vida, foi esse aqui. Eu tinha acho que 11 anos, algo assim. E quando eu vi esse livro, eu falei assim, putz, eu preciso trabalhar esse livro com meus alunos. Eu não li ele novamente antes de trabalhar com vocês. Então, é sério, eu lia junto com vocês. Eu ia sentindo a mesma emoção que vocês sentiram. Então foi muito legal, foram aí 41 aulas super produtivas, né? E quem tá no English to Go sabe que vai ter essas aulas lá. Claro, né? Cortadas as partes, mas vai ter muito exercício lá que tem até no livro. Fora do livro, já estou preparando bastante coisa a mais, né? Então vai ter muito conteúdo para vocês que são do English to Go. Kemmer, primeira aula aqui, ó. A aula de hoje vai ser top como você. Ah, não, não é, não é, não é. Bruno Araújo, hello, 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 everybody. Muito bom, galera. Eterno Buck. Everybody's gonna miss Buck. Everybody's gonna miss Buck. That's for sure. That's for sure. Galera, então não se esqueçam aí, tá? Deixa o like no vídeo, por gentileza. Se você não está inscrito no canal ainda, se inscreva, porque aqui tem aulas ao vivo duas vezes por semana. Hoje nós iniciamos o terceiro livro que trabalhamos aqui. Iniciamos Frankenstein de Mary Shelley. E hoje na aula vocês vão entender o porquê que eu escolhi esse livro aqui, tá?
A aula de hoje vai dizer para vocês por isso que ele pegou esse livro. E daqui a pouco a gente vai saber sobre isso aí. Vamos lá. Cara, o Prakta, ele sempre manda uma mensagem e ele manda 300 sinais do YouTube ali para ficar visível a mensagem assim. Grande Prakta. Jusileide, hello, good evening! Good evening! Vel Jackson, how you doing, man? Galera, vocês sabem, para quem é novo por aqui, vai ouvir isso aqui pela primeira vez, tá? A gente tem a aula toda segunda e toda quinta, mas se você olhar aqui, ó, ali tá dizendo, ó, nossa aula começa às 8h10. Por quê? Bom, nós temos um hábito... Nós não. Muita gente tem o hábito no Brasil de... Ah, eu vou chegar um pouquinho atrasado, mas eu vou, né? Eu, como tenho isso aqui... como um grande prazer para mim, a maioria da galera acompanha os livros, acompanha as lives faz tempo, isso aqui para mim é uma família, tá? Então a gente sempre espera os atrasados, né? Sempre tem aquele que chega 10 minutos atrasado, tem os que chegam 15, né? Sempre tem aí o pessoal que se atrasa mais. Então a gente sempre espera essa galera para começar a trabalhar, tá? Então galera, em 2 minutos nós iniciaremos a nossa aula! E tô super animado para trabalhar esse livro, é uma história muito legal, né? Quem já teve a chance de assistir o livro... Ah, assistir o livro foi boa. Rui, o que você tá fazendo? Eu tô assistindo o livro. Nossa, que emoção. Então, para quem já viu o filme, não é qualquer filme de Frankenstein, tá? Na verdade, é esse filme, né? É o filme da adaptação de Mary Shelley. Conhece a história, sabe que... Ah, é uma história de terror. Não, é uma história de amor, né? É um romance mesmo. Então acompanhem aí que com certeza vocês vão curtir demais. Jusicleide mandou aqui, eu não vou poder assistir a aula, mas vou ver amanhã. Que tristeza. Não, mas assista. Jacques Silviano. Salve, Rui! Estou estudando o curso da Cultiva em inglês há um bom tempo. Tem algum problema em começar o 2.0? Tem! O problema é que você não começou ainda. Vai lá e começa. Muito bom? Galera, 8 e 9, começamos a nossa aula em 1 minuto. Obrigadão, Diego. Rui é o melhor. Vocês são os melhores. Cadê a Thalia? A Thalia. A Thalia tá atrasada, né? Como onde tá a Thalia? Deve estar, tá, sei lá, penteando o cabelo. Ah, não, que penteia o cabelo sou eu antes de vir pra aula. Yes, yes, yes. Kenia, Rui, você melhorou da gripe. Claro, pô, quinta-feira eu tava com gripe. Sábado já tava metendo louco no ensaio. Sábado já tava lá aos berros, cantando altos rock and roll. Então hoje já faz tempo. Yes, yes, yes. Let's go! Galera, 8h10, pontualmente... Pontualmente, com 10 minutos de atraso, começamos a nossa aula. Então vamos lá, turma! A galera que acompanha a aula aqui são mais ou menos 50 pessoas, 55, que acompanham a aula sempre. Então eles já sabem como é que funciona tudo. E agora a gente vai explicar para você que tá aqui pela primeira vez. Mas antes de eu começar, ó, a Glenda mandou aqui, ó, te conheci pela Cultiva, Tito, já tirei algumas dúvidas pelo Instagram também. O senhor é 10. Querida, beijão no seu coração. Fica aqui porque... na aula de hoje, vai mudar o teu método de estudo. Só confia em mim. Galera, aquela pergunta. Quem aqui está aqui pela primeira vez hoje? Nunca viu uma live minha? Nunca assistiu uma aula ao vivo? Diz aí pra mim, você que está aqui pela primeira vez. Nunca viu uma aula minha ao vivo? Eu quero que você mande agora pra mim a seguinte mensagem. Eu. Difícil essa mensagem, hein? Eu. Quero saber quem está aqui... pela primeira vez. Vamos lá. Thanks, Rush. Kiss in your heart. Rui, conheço um remédio bom para gripe. Da próxima vez, me liga. Sei. Dependendo da intensidade, chega a passar vica no pulmão, né? Quando vai fazer show em São Paulo? Ó... nós devemos ir a São Paulo, a banda deve ir a São Paulo, se tudo der certo, no final desse mês, para dar uma entrevista. Se nós formos a São Paulo, eu vou avisar a galera pelo Instagram e eu vou encontrar todo mundo. A gente faz alguma coisa no lobby do hotel, algum lugar assim, a gente vai se encontrar, hein? Galera, muita gente pela primeira vez. Glenda, bem-vinda. Samara, bem-vinda. Jack Silviano, bem-vindo. Laís... Larissa,
Glenda de novo, então não conta. Camila Brito, muito bom! Tem uma dica boa para melhorar o ouvido no inglês? Sim, assista minhas aulas ao vivo. No final você vai me dizer se eu tô certo ou não. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Luiz Felipe, primeira vez aqui também, muito bom. Rui, eu acompanhava suas aulas ao vivo pelo Instagram. Agora estou aqui no YouTube pela primeira vez. Querida, aquelas aulas que estavam lá no Instagram, elas estão aqui no canal do YouTube, tá? Completas, completas. A história inteira do Roubo da Mona Lisa, que foi o primeiro livro que a gente trabalhou. Tá por aqui em algum lugar. Então aí, 7 pessoas novas assistindo a aula. Para você que é novo, nunca assistiu a aula, vamos entender como é que vai acontecer essa aula aqui. Galera, primeiro ponto, já entenderam a palavra aula. O que eu quero dizer com isso? Não é uma live qualquer, é realmente uma aula. E quando você vai para uma aula, tem duas coisas que você não pode deixar de ter. 3, né? Primeira, atenção. Segunda, papel. Terceiro, caneta. Por quê? Galera, vocês vão estudar inglês hoje. Vocês não vão ficar aqui olhando para minha cara linda, bonita, especial. Vocês vão estudar inglês. Então você vai ter que escrever. Porque na aula de hoje você vai praticar as 4 habilidades do idioma. Você vai ouvir inglês hoje, você vai falar inglês hoje, você vai ler inglês hoje, você vai escrever em inglês hoje. Então, papel e caneta é primordial. Se você não tem, corre buscar. Corre lá buscar. Porque vai ser necessário. Cheers. Nada da Thalia. Daqui a um minuto a Thalia vai estar atrasada do atraso, hein? Vamos lá então. Galera, a nossa aula, ela sempre é dividida em 2 pontos. Hoje, ela vai ter 1 ponto só. Por quê? O primeiro ponto da aula é uma revisão da aula anterior. Como a gente está começando o livro hoje, a gente não vai ter essa revisão, porque a gente está começando do zero, conteúdo novo. Vocês chegaram hoje, ó, que legal, vocês têm a chance de acompanhar o livro inteiro, do início ao fim, com aulas ao vivo. Galera, qual a diferença entre você acompanhar uma aula minha ao vivo e você assistir a minha aula depois, gravada? Ao vivo, a gente vai tirar as dúvidas na hora. Ao vivo, eu vou responder vocês na hora, tá? Rui, já escutou Type or Negative? Type or Negative. Sugestão para quem gosta de rock melódico. Não, não vi. Vamos lá! Continuando. Então, hoje a gente vai direto para a aula, galera. E a aula funciona da seguinte maneira. Essa aula vai ser dividida entre 5 passos. Primeiro passo, nós vamos trabalhar o listening. Segundo passo, nós vamos trabalhar o reading e writing. Nós vamos ler e escrever. No terceiro passo da aula de hoje, a gente vai trabalhar o texto. A gente vai estudar aos detalhes, onde você vai tirar as suas dúvidas, aprender palavras novas, anotar coisas novas, anotar dicas de estudo muito importantes, tá? Depois a gente vai para o quarto ponto da aula, que é onde a gente vai trabalhar a quarta habilidade, que é o speaking. Então, a quarta parte da aula a gente vai falar inglês. E na quinta parte da aula, ela é a parte mais importante, falando com você que é novo, que está aqui pela primeira vez. Na quinta parte da aula, vocês vão fazer um negócio chamado self-assessment. Por quê? Todo mundo que acompanha meu trabalho, todo mundo que vê as minhas aulas, que acompanha meu Instagram, sabe que eu realmente fico preocupado, eu estou interessado em que os alunos aprendam, que eles realmente desenvolvam o idioma. Eu não posso ir na casa de cada um de vocês, bater na porta e falar, licença, eu quero ver você assistindo aula, vamos ver se você está fazendo direito, deixa eu prestar atenção. Ó, tá errado, não é assim, é assado. Não posso fazer isso. Então eu criei aqui nas minhas aulas um sistema chamado self-assessment, que no finalzinho da aula você vai ter a chance de você se autoavaliar. Porém, para que isso aconteça, você precisa, obrigatoriamente, seguir os passos que eu der para você aqui durante a aula. Se você assim o fizer, no final da aula você vai ter exata certeza do quanto você melhorou em uma aula, tá? Então, para vocês que são novos, galera, boa aula para vocês. Eu espero que vocês curtam demais. Sigam as minhas dicas. Deixa eu ler alguma coisa aqui. Meu áudio tá normal. O meu áudio baixou ou é só para mim? Galera, o áudio tá normal. O meu tá normal também. Eu acho que, Rafael, você baixou o som por acidente aí. Vamos lá, turma! Primeira parte da aula, então, a gente vai trabalhar o listening. Como é que vai funcionar isso aí? Eu vou ler para vocês um texto que vocês, possivelmente,
nunca ouviram na vida. Pessoal, só um pouquinho, tô preocupado aqui. A galera tá dizendo que baixou o áudio. Pessoal, baixou o áudio, mas vocês conseguem ouvir? Se vocês conseguem ouvir, aumentem o volume aí, tá? Porque se vocês conseguem ouvir, tá bem. Thalia chegou! Thalia, você atrasou o atraso que estava atrasado, hein? Mas que bom que você veio, querida. O áudio tá bom? Beleza? Galera, me digam aí, me mandem um ok se vocês conseguem ouvir bem tudo que eu estou falando. Se a maioria disser que tá bom, os outros têm que usar um cotonetão aí ou então aumentar o volume. O Practic Games está assistindo aula faz um mês e já tá zoando a Thalita também. Thalita é uma querida. Galera, a Thalia. Galera, para quem não sabe, a Thalia é uma peça super importante no processo do Professor Reventura, tá? A Thalia é a pessoa que gere os meus grupos do Telegram. É ela que tá ali, é ela que coloca vocês no grupo de Telegram, é ela que manda as mensagens, que avisa vocês das lives, é ela que dá aquele suporte todo ali, tá bom? Então se você não tá nos grupos de Telegram, onde a galera estuda inglês ali, fala com a Thalia, que é ela que cuida desse grupo, não sou eu, ela que faz esse trabalho. A gente bagunça com ela com o maior carinho, ela é uma pessoa maravilhosa, ela é uma peça super importante em todo o processo das aulas aqui, beleza? Então vamos lá, galera, som muito bom, perfeito, fantastic! Então, turma, vamos lá. Agora, a gente vai para o primeiro ponto da aula, a gente vai fazer o listening. Eu vou ler esse texto, tá? Eu quero que vocês prestem total atenção nesse texto aqui. Nesse momento, é importante que você não mande nada no chat, nada, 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 nada. Não mandem nada. A Thalia não vai responder agora sobre o chat, porque a gente vai começar a aula. Depois, no final, vocês falam com a Thalia, tá? Eu vou ler esse texto, não mandei nada no chat. Zera o chat agora, não manda mais nenhuma mensagem. Por quê? Se você mandar uma mensagem agora no chat, você vai tirar a atenção de quem está prestando atenção aqui. Então fiquem tranquilos, tá? Vocês vão ter tempo depois de entrar, falar com a Thalia. Ó, eu vou deixar eu contar a mensagem da Thalia ali em cima, para vocês encontrarem ela com facilidade, tá? Ficou ali com a mensagem fixa. Lá, vocês conseguem contato com ela depois. Então, agora, a gente vai fazer a leitura do texto. Zerem os comentários, ninguém manda mais nada. Pierre também, o preguiçoso não veio ainda, ó. Vou começar a leitura, tá? Galera, prestem atenção. Quando eu terminar a leitura, eu vou pedir uma coisa para vocês que são novos, que estão aqui pela primeira vez, tá? Vocês que vêm pela primeira vez na aula, sempre têm a chance de fazer isso primeiro. Vocês têm a prioridade por serem novos nas aulas, tá? Quando eu terminar a leitura, eu vou perguntar quanto por cento você entendeu o texto. Esse é um ponto preciosíssimo para que você realmente produza nessa aula. Então, quando eu perguntar quanto por cento você entendeu, aí você vem no chat e coloca lá. Entendi 5%, entendi 10%, entendi 100%, entendi 0%, não entendi nada, entendi 5 palavras. Coloca o que você entendeu, tá bom? Galera, silenciou o chat, vamos lá. Vou ler o texto agora. Captain, something is moving on the ice. Look over there. The sailor stood at the top of the mast, high above the captain. His hand pointed away from the ship, across the miles of ice that covered the sea. The captain looked to the north, where the sailor was pointing. He saw something coming fast towards the ship, across the ice. He put his telescope to his eye, and through it he could see the shapes of 10 dogs pulling a sledge over the ice. He could also see the driver of the sledge, a huge figure, much bigger than a man. The sledge came nearer and nearer to the sea. Soon, it was only a quarter of a mile from the ship. No one needed a telescope now to see the huge figure of the driver. Suddenly, the sledge went behind a mountain of ice and disappeared. At that moment, another sledge appeared. It, too, was moving fast and was clearly chasing the first sledge.
This driver was a smaller figure, more like an ordinary man. Faster and faster, the dogs ran. Then the second sledge also disappeared behind a mountain of ice. 2 hours passed. The sledge did not appear again. Nothing moved on the ice. Soon night came. And in the night, there was a storm. Beleza? Acabei de ler um texto que vocês nunca ouviram na vida. Agora vocês que estão aqui pela primeira vez. Não é pela segunda, não é pela terceira e os antigos muito menos. Você que está aqui pela primeira vez vendo uma aula ao vivo minha, você vai pegar e vai mandar aqui no chat agora. Entendi 10%, entendi 20%, entendi tudo, não entendi nada, entendi só duas palavras, entendi uma palavra. Coloque aqui quanto por cento você entendeu do texto que acabou de ouvir. Importantíssimo, pega o teu papel ou o teu caderno e anota no cantinho lá quanto por cento você entendeu. Então o mesmo por cento que você vai mandar aqui para mim no chat, você vai anotar no teu caderno lá. Anota lá. 50%. 10%, 8%. Anota lá. Vamos lá. Samara, 30%. Muito bom, Samara. Muito bom, muito bom. Vamos lá. Galera, acho que hoje a gente bate 100 likes, hein? Stormy, baby, Stormy. Vamos lá. Rayan, 0%. Anotem lá, galera. Principalmente quem colocar 0, 5, 10, anota lá. Diniz, 10%, muito bom. Glenda, entendi uns 10% e algumas palavras soltas. O Jaque, Rui, primeira vez, entendi 60%. Fantástico, cara. Larissa, 2%. Laís, 10%. Lilian, 20%. Camila, 40%. Christopher, hello. Diego, it's... Não, nada de... tá, entendi a colocação. Vamos lá, galera. Quem mais? Novos aí. Luiz Felipe, nada, legal, show. E não tô zoando, tá? Anota isso aí, ó. Nada. Anota lá, na boa, anota lá, nada. Galera, muita gente nova na aula de hoje. Eu espero que vocês continuem assistindo essas aulas, porque o inglês de vocês vai mudar drasticamente. Olha só, dos novatos, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pessoas novas entraram já participando. Parabéns, galera. Muita gente entra aqui pela primeira vez, fica com vergonha, não quer colocar nada, sabe? Aí fica, ai, não vou colocar os 10%. Ninguém tá vendo você aí, tá? É pra você colocar os teus porcentos aqui. É pra você colocar aqui quanto você entendeu do texto, beleza? Bora lá! Maravilha, 84 likes. Thank you, I love you all. Poxa, perdi o início da aula porque não reconheci a foto da capa. Giovana, a gente vai mudando, a gente vai melhorando. Ó, no Buck não tinha uma capinha ali, um thumbnail. Tomei o cuidado de fazer uma para esse livro aqui. Que tal, curtiram? Muito bom! Também fiquei procurando. Então vocês já sabem qual é a capa desse aqui. Pode ser que eu crie mais. Galera, vamos lá! Show de bola! Parabéns para vocês, independente se você entendeu 0%, 10, 5 ou 60, parabéns por estar aqui estudando, já é uma tremenda vitória. A maioria das pessoas começa aí, ai, eu tô cansado, ai, mas é tarde, ai, mas eu tô com preguiça, ah, mas eu não vou ter sucesso porque eu não levo as coisas a sério. Então, cara, você que tá aqui, fique, leve a sério. A galera que tá acompanhando sabe, eu vou levar você até a fluência. Eu vou levar você até a proficiência, desde que você me acompanhe. Quanto vai custar? Zero. Bora lá! Galera, agora sim, todo mundo, todos vocês, quanto entenderam desse texto novo? Vamos lá! Professor, a Sueli mandou mensagem. Professor, assisti as aulas das músicas do Bon Jovi, tem me deixado triste, porque muitas palavras da tradução que o senhor explica têm significado diferente do pé da letra. Parece que nunca vou aprender. Sueli, você vai aprender, porque você fala uma das línguas mais difíceis do planeta, que é a língua portuguesa. Então você vai aprender, sim. Aquelas músicas do Bon Jovi são justamente as partes que não fazem sentido no português que eu estou explicando. Porque o resto que você for traduzir, que eu não explico lá,
vai ser tranquilo. Bora lá! Guga chegou, very good! Vamos lá, Diego, 15, Vanessa, 50, Gabi, 55, Bruno, 95, fantastic! Antônio, 40, Alexandre, 15. Vou tentar seguir esse livro, trabalho à noite, mas vamos lá. Fernanda, foco, vamos lá. Ana Júlia, 65%. Nossa, muitas palavras que conheço, mas mesmo assim a compreensão foi 45%. Cris, é isso aí, a gente vai falar sobre isso, tá? Ana, agora pipocou aqui, eu não vou conseguir ler de todo mundo, galera. Simone, 70%, Diego, 90%, Jéssica, 10%, Ana, 10%, Bianca, 100%, Paquiel, faltou só uma palavra, né, Paquiel? Foi a vírgula que você não pegou ali. Araré, 99%, muito bom! Very good, Kaique, 85%, Thalita. A Thalia foi de 45 a 50 ali, muito bom. Patrick, around 80, fantastic. Jackson Novakovsky, 50%, muito bom. Arthur, 30. Rafael, 40. Muito bom. Ô, Precht, se você continuar mandando esse monte de play ali, eu vou acabar não lendo suas mensagens, só de zoeira. 36%, Precht, muito bom. Cícero, 80%. Thiago, 40%. Parecida 80, Parecida voltou, que legal. Galera, muito bom. Fiquei surda, mas me acordou. Por que ficou surda? Eu nem falo alto. Vamos lá. Continuando. Turma, agora a gente vai para a segunda parte da aula. Qual é essa segunda parte da aula? Então vamos lá. Na primeira parte da aula, vocês trabalharam o listening isolado. Vocês somente ouviram o texto. Nessa segunda parte da aula, vocês vão trabalhar o listening e o reading. Então vocês vão ler e escrever. Por quê? Eu vou colocar o texto aqui para vocês, está bem? E vocês vão ler esse texto e as dúvidas que vocês tiverem, as palavras que vocês não conhecerem, vocês vão anotar. Porque nós vamos estudar esse texto depois. Então, leiam o texto e estudem. Aliás, leiam o texto e anotem as palavras que vocês não compreenderem. Essa que eu vou falar agora é principalmente para os novos, tá, galera? Muita gente tem dificuldade de ler enquanto eu fico falando. Então, nesse momento, se você quiser, eu até aconselho a fazer isso, tá? Silencia a live para ler o texto em paz. Eu não vou explicar nada, eu não vou falar nada pertinente ao texto enquanto vocês estiverem lendo, tá? O que vai acontecer? Quando vocês terminarem a leitura, vocês vão mandar aqui para mim um OK no chat. Vou mandar aqui OK. Quando vocês mandarem OK, quando mais da metade da galera mandar o OK aqui para mim, aí a gente passa para a terceira parte da nossa aula, que vai ser a explicação, beleza? Então, turma, vamos lá. Agora vocês vão fazer a leitura do texto. Segue o texto aí, turma. Here we go! Yes! Yes! Boa leitura, turma! Leiam aí e anotem as dúvidas de vocês. Gente, que feliz que eu tô. Nossa, 10 pessoas já de cara participando, novatos. Parabéns, galera. Parabéns. Parabéns mesmo. 74 pessoas assistindo a live. Obrigado de coração. Não se esqueça de deixar o like aqui para dar aquela fortalecida no canal. Aqui a gente sempre tem aulas ao vivo, segundas-feiras, quintas-feiras. Ajuda a divulgar. Aqui embaixo tem uma setinha que diz compartilhar. Pega essa live. Manda para alguém que você sabe que estuda inglês ou que precisa estudar inglês. Vamos lá. Galera, 89 likes. 11 likes a gente bate 100, hein? Jurui, não é melhor eu anotar tudo? Não se preocupe em anotar tudo, Jack, pelo seguinte. No final, o texto vai estar disponível para vocês na descrição do vídeo, tá? Hoje tá rápido. Não é que tá rápido, é que não tem a parte de... do review, né? O texto tá começando agora. Então anotem lá, eu tenho certeza que vocês que acompanharam a história do Buck vão ter dúvidas. Vão falar assim, mas espera, não é assim, é assado? O que está rolando aí? O Buck voltou? Será que o Buck faz parte da história do Frankenstein? That's a question, yeah, very good. Faltando só 10 likes para 100, exatamente. Ô, Pratt, lê o texto e para de mandar mensagem aqui, que você é novo também. Lê o texto, presta atenção na aula. O senhor vai fazer a leitura do texto conosco ou é para ler sozinho? Glenda, peraí que eu vou perguntar para o senhor se ele vai ler. Senhor, vai ler o texto com eles
ou eles devem ler sozinhos? Eu acho que é para vocês lerem sozinhos agora. Glenda, agora é uma leitura tua, tá? Não precisa fazer em voz alta, é uma leitura silenciosa, é só para você ler aquilo que eu acabei de falar, tá bom? Nesse passo, é você com você. Então, faça a leitura do texto e anote as palavras que você não entendeu. Zombie Buck. Yeah, very good, very good. O que mais tem aqui? Ô, Glenda, me chamar de senhor foi sacanagem. Nasceram uns 3 pelos brancos aqui na minha barba agora, só por causa desse senhor. Que desgraça, hein? Galera! Terminando a leitura, mandem o ok. Oi, Rubia, tudo bem? É, professor também me deixa velho. Não. Já tenho barba branca, já tô careca. E me chamando de senhor e professor, isso me estressa. Tá ali, achei essa estrutura de ser super diferente. Jadson, ok, já terminou. Fernanda, 4 palavras desconhecidas, muito bom. Bianca já terminou. Galera, não esqueçam disso, tá? É super importante. Terminou a leitura do texto, manda o ok aqui, beleza? Very good, galera, já tá terminando. Cris tem 4 palavras novas. Tio Rui. Aí começa a zoação. Vou trazer uma suquita para a próxima aula, por causa do tio Rui. Galera da minha idade para cima vai entender. Só uma palavra que eu não conheço. Que legal, Bruno. Show de bola. Muito bom. É, ok, ok. A galera tá terminando a leitura aqui. Muito bom, muito bom. Very good. Galera, mandem o ok. Por favor, quem não deixou o like ainda, deixe o like, por gentileza. Se você não tiver inscrito no canal, se inscreva. Muita gente assiste as aulas e nem está inscrito no canal. É só clicar ali embaixo em inscrever-se, né? Se inscreva, deixa o like no vídeo para me ajudar. Porque quanto mais likes aparece, mais o YouTube entende que a aula é importante, que a aula pode agregar para mais pessoas. Então, faça isso por gentileza. Se você curte o meu trabalho, se você curte as aulas, faça isso para ajudar a divulgar e para trazer mais pessoas para poderem aprender inglês. Please. Ana Vitória, sou nova aqui e não conheço muita coisa de inglês, só algumas palavras isoladas. Ana, então você está no lugar certo, aqui você vai aprender muita coisa. Very good. Me senti velha agora pela história da Suquita. É, né, Cris? A gente que sabe da história da Suquita provavelmente jogou Atari. Fantastic, Araré. Very good. Ruxa já terminou também, Antônio. O Baldo. Vamos lá, galera. Terminando, mandem aí o ok, por gentileza. Let's go. Quase todo mundo já? Turma, quando eu tiver mais ou menos para cima da metade da galera mandando ok, a gente passa para a próxima parte da aula. Tô muito contente. Livro novo. A galera tá participando demais. Principalmente os novos que estão aqui pela primeira vez. Show de bola, galera. Participem. Vamos lá. Vamos aprender juntos. Ó, Rush lá, ó, marque o Rui no Instagram. Thank you. Rui, sei como é o YouTube, tá começando a me recomendar. Exatamente. Tá acabando comigo, mas tinha Ferrorama. E ó, que eu falei do Atari, eu nem falei do Dactar, hein? Quem jogou Dactar, aí já tá. Aí já faz tempo mesmo. Vamos lá, galera! Bom, a maioria já mandou ok, vamos para a próxima parte da aula. E essa próxima parte da aula é onde a gente vai estudar o texto. É, faltam 6 likes, galera, para dar aqui os 100 likes do dia. Vamos lá, por gentileza. Faltando pouquinho. Galera, antes da gente passar para essa parte aqui, vamos lá. Deixa eu achar aqui, peraí. Deixa eu mandar um link para vocês, galera, pelo seguinte. Muita gente tem comentado, inclusive nas lives aqui, sobre os vídeos que eu tô gravando com as músicas do Bon Jovi. Então, uma explicação rápida para você aí. O que acontece é assim. Dentro do meu canal, tem uma playlist que eu estou gravando explicando as aulas
que eu, explicando as músicas que eu usei para aprender o meu inglês. Quem conhece a minha história sabe, eu traduzindo as músicas do Bon Jovi, aprendi a falar inglês. Então 90% do meu inglês vem dessas músicas. Então é o seguinte, galera, eu vou mandar para vocês aqui o link, deixa eu ver se eu achar o link aqui, né? Eu vou mandar, né, vou mandar de uma música qualquer aqui. Aí assim, galera, assistam lá essa playlist, porque com certeza vai ajudar demais vocês aqui com o aprendizado do inglês, tá bom? Vou deixar ali já, ó, mensagem fixada. Clique com o botão direito lá em cima, depois abram em nova janela. Quando terminar essa live, vão lá, assistam. Acompanhem toda a playlist, porque tem muito inglês. Tem um vídeo lá que é só com phrasal verbs, tem muita coisa. Vai lá, que com certeza você vai aprender muita coisa, vai aprender muito inglês. É o que eu falo, aqui na minha aula você pode, aqui no meu canal você pode aprender inglês. Com as minhas aulas, se você faz parte do curso English to Go, você pode aprender com música, porque tem as aulas ali, que é pessoal do inglês com música. Você pode aprender com livro, e vai ter mais ferramenta em breve aqui no canal para vocês, beleza? Maravilha! O Edson também, ó, tem bastante cabelo branco aí já. Very good! Teacher, o texto não está nítido. Foi ruinzinho para ler, mas deu para entender as palavras, pelo menos para mim. Pessoal, às vezes é a internet de vocês, tá? Às vezes vocês estão vendo no celular, aí vai ser realmente difícil de conseguir ler, tá? Mas aqui eu tô com a janela, tô com o YouTube aberto e tá dando para ler nitidamente tudo. Vamos lá, galera, vamos para a próxima, terceira parte da aula de hoje, é quando nós vamos estudar o texto. E essa terceira parte começa agora. Então vamos lá. Eu acho que a palavra captain não precisa traduzir, certo? Eu acho que captain vocês já conhecem. Galera, esse é o momento onde você vai pegar teu papel, as tuas dúvidas, palavras que você não conhecia, agora você vai anotar o significado dessas palavras. Importante para vocês que são novos aqui. Galera, 79 pessoas assistindo a live. Muito obrigado de coração. Eu preciso de 6 likes para bater 100 likes. Deixa o like aí para ajudar o canal, por gentileza. E vem estudar. Toda segunda e quinta tem aula ao vivo gratuita aqui. Bora lá! Para vocês que são novos, enquanto eu estiver explicando aqui o texto, dificilmente eu vou conseguir ler as mensagens de vocês, tá? Às vezes eu vou, bato o olho e leio uma. Mas se você tiver dúvida, manda aqui, porque tem o Paquiel que está aqui assistindo, ele com certeza pode ajudar vocês. Tem o Pierre, que acho que não apareceu hoje ainda. Tem o Alisson, que alguma coisinha ele sabe. Tem uma galera aqui, tá? Tem deixa eu ver quem mais aqui que está aqui, que pode dar uma força sempre. Tem uma turma, galera, que pode ajudar vocês. Então se eu não ver a mensagem, alguém vai ajudar vocês, não se preocupe. O Araré tá aqui também, tem um grande conhecimento, vai conseguir ajudar. Então, tendo dúvidas, mande aqui. Caso eu não leia, alguém vai ajudar você. E mesmo assim, se você ficar com a dúvida, faz o seguinte. Quando acabar a aula, você vai aqui nos comentários e deixa as suas dúvidas nos comentários, que depois eu respondo. Vamos lá? Let's go! Rui tá rodando em Full HD. Legal. Texto muito bom, sempre gelado. Pois é, né? Então vocês entenderam o porquê que vocês iam. Porquê que eu escolhi esse livro, né? Porque a gente sai do gelo, dos trenós, dos cães, e começa com o gelo, com os trenós, com os cães. É pra gente se despedir do Buck devagarzinho, assim, sabe? Pra não ser aquela coisa. Tchau, Buck. Não, a gente ainda tem mais hoje. E talvez amanhã pra lembrar do Buck. Amanhã não, quinta-feira. Bora, galera! Então, Captain! Something is moving on the ice. Look over there. Então o captain, óbvio que é o capitão, não precisa fazer nada, né? Esse something é alguma coisa, galera. Então vamos lá. Alguma coisa ou algo, né? Is moving on the ice. Galera, o verbo to move, ele pode ser mover, né? De se mexer, e pode ser mudar-se também. Como ele tem aqui o ing, ele tá movendo, se mexendo. Então algo está se movendo, ou movendo-se, porque ele é reflexivo, on the ice, no gelo. Look over there. Vamos lá, gente, esse look over there é uma expressão super interessante para vocês agregarem no inglês de vocês, tá? Esse é olhe lá, ou
Dê uma olhada lá. Esse look over there, a pessoa pergunta, por que que esse over tá ali, ruim, né? O acima ali, o sobre e tal. Gente, é uma expressão até, hey, over there. Então a gente, vamos entender assim, ó, você tá num contexto social ali, e sei lá, vai, numa fazenda. E aí você tá ali no meio do pasto e tal, e aí a pessoa que tá com você fala assim, ó, o John tá lá. Onde? Over there. Lá. Ele só tá enfatizando aquele there, ele não tem uma tradução ali. Então a melhor maneira é quando você vai falar uma pessoa que tá ali meio longe, você fala assim, over there, lá. Tá bom? Maravilha? Então bora lá. E no caso, o look é o verbo olhar. Ele é, aqui ele tá sendo uma ordem, né? Uma imperativa. Então, look over there, olhe lá. Essa é a expressão aí, beleza? Very good. Vamos lá. The sailor stood at the top of the mast. Galera, sailor. Alguns vão lembrar, né, do marinheiro Popeye. O sailor é o marinheiro. Que era Popeye the sailor. Stood. Galera, esse stood é o ficou no sentido de estava. O verbo to stand é ficar em pé, parado, tá? At the top of the mast. Esse at the top, vamos colocar a frase inteira aqui, ó. At the top of the mast é no topo do mastro. High above captain. Esse high above, ele dá a ideia de muito acima, muito mais alto. The captain, muito mais alto do que o capitão, tá? His hand pointed away. Bom, hand, mão, então tá tranquilo. Pointed é o verbo to point, é o verbo apontar. Então olha só, aqui ele tem o ED no final. Esse ED indica que é um verbo regular, que está no passado. Então o pointed é apontava, ou apontou, né? Away from the ship. Esse away é longe. From the ship, longe do navio. Across the miles of ice. Esse across é do outro lado, para lá de milhas do gelo, né? Cruzando milhas de gelo. That covered the sea. Esse covered, galera, é o verbo cobrir, que também tá no passado. Cobrir. No passado, tá no passado, então, cobria the sea, o mar. Agora vamos lá, temos coisas super importantes para trabalhar nesse parágrafo aqui, turma. Let's make it. Atenção, olha só. Tem uma curiosidade sobre esse no topo do mastro, tá? Em português. Não sei se eu explico para vocês isso agora. Final da aula eu explico, tá? Final da aula eu explico que tem uma... Não é bem um palavrão, é uma ofensa que a gente usa no português que as pessoas não sabem o que significa. E isso aqui, com isso aqui eu consigo explicar exatamente para vocês que as palavras foram muito deturpadas dentro da língua portuguesa, tá? No final da aula eu falo sobre isso, que é na ponta do mastro, eu explico para vocês. Vamos lá. Galera, mais uma coisa super importante, tá? Essa palavra aqui, ó, ship, prestem atenção na pronúncia, ship. Esse I que você vê ali, ele tem um som próximo do E, ship. Se você falar sheep, é ovelha, tá? Sheep é ovelha, S-H... E-E-P. S-H-I-P é ship. Ship é um navio, beleza? Muito bom. Miles é milhas, galera, tá? Uma milha é equivalente a 1,6 quilômetros. Milha. Tá aí, ó. Bora lá. Gente, vamos lá, vamos dar uma olhadinha nessa primeira parte que nós vimos agora. Então, atenção, vamos lá. Captain, something is moving on the ice.
Capitão, alguma coisa está se movendo no gelo. Look over there. Olhe lá. The sailor stood at the top of the mast. O marinheiro estava no topo do mastro. High above the captain. Bem mais alto que o capitão. His hand pointed away from the ship. Sua mão apontava para longe do navio. Across the miles of the ice. Cruzando milhas o gelo. That covered the sea. Que cobria o mar. Então vocês já entenderam a situação, né? O navio estava lá no mar, o mar estava congelado. E lá, milhas de distância, estava alguma coisa vindo. Vamos lá. Let's go! Continuando. The captain looked to the north. Então vamos lá. Aqui o look que a gente viu lá em cima, galera. Esse look, ele também é um verbo regular. Por isso que no final ele termina com ed, tá? O look é olhar. Então, looked to the north. A palavra north é o norte. Very good. Where the sailor was pointing. Esse where, galera, é o onde. O marinheiro, que a gente já aprendeu, was pointing, estava apontando. He saw something. Esse saw é o passado do verbo to see. O verbo to see, pessoal, é o verbo ver. E ele é um verbo irregular. O passado dele é saw. Alright, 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 yes. Something coming fast. O something a gente já viu lá na primeira, segunda palavra do texto era o something, né? Alguma coisa coming. Esse coming, pessoal, é o verbo to come, que é o verbo vir. O verbo to come, vir. Como ele tá com ing, é vindo. Fast aqui é rapidamente. Towards the ship. Esse towards é em direção a, ao navio, no caso, né? Across the ice. Cruzando o gelo. Esse cruzando, galera, dá a ideia de do outro lado, né? Gente, eu coloquei aqui, ó, do outro lado, cruzando, o que que acontece? Esse across é do outro lado. Mas quando eu digo cruzando o gelo, é na vastidão do gelo lá do outro lado. Então, muitas vezes, o que eu faço com vocês aqui não é só traduzir o texto, mas sim explicar, ajudar vocês a compreenderem o texto, tá? Good evening, Rui. Fiz uma pergunta. João Pedro mandou. Fiz umas perguntas nas aulas... um pouco mais antigas do English to Go, tem previsão de resposta? João, eu não posso prever as respostas, cara. Já expliquei várias vezes pra galera aqui, eu tô com aproximadamente 100 perguntas lá. O que que acontece? O sistema deu uma bugada de leve e eu não consegui responder. Então eu tô respondendo uma atual e uma antiga, uma atual e uma antiga, uma atual e uma antiga. Mas vão ser todas respondidas, fique tranquilo. Back to the business, vamos lá. Cadê aqui? Do outro lado do gelo, ok. He put his telescope. Esse put his telescope é colocou, pôs his telescope to his eye. O telescope, galera, é o telescópio, né? To his eye, ou seja, no seu olho. And through it, esse through é o através, né? Através dele, ou seja, do telescópio, he could see, esse could é podia, poderia, pôde. See the shape of 10 dogs pulling a sledge.
Então vamos lá. Podia ver. Esse the shape, galera, é a forma. Of 10 dogs pulling a sledge. Esse pulling, pessoal, é o puxando. A sledge over the ice. Esse sledge, adivinha o que é? Trenó. Over the ice, por sobre o gelo. Very good. He could also see. Então, ó, ele podia. Also. Opa. Esse also, galera, é também. Podia também ver the driver of the sledge. Esse driver é o motorista. Of the sledge. A huge figure. Esse huge é enorme, muito grande. Figure, figura. Rui, mas o figure não era se dar conta e tal? Sim, como verbo. Como substantivo, é uma figura. Much bigger than a man. Esse much bigger than é muito maior do que um homem. Let's go. Então vamos lá. The captain looked to the north. O capitão olhou para o norte. Where the sailor was pointing. Para onde o marinheiro estava apontando. He saw something coming fast towards the ship. Across the ice. Ele viu alguma coisa vindo rapidamente em direção ao navio. Cruzando o gelo, através do gelo. He put his telescope to his eye. Ele colocou o telescópio no seu olho. And through it, he could see the shape of 10 dogs pulling a sledge over the ice. E através dele, ele podia ver a forma de 10 cães puxando um trenó sobre o gelo. He could also see the driver of the sledge. Ele podia também ver o motorista do trenó. A huge figure. Uma figura gigantesca, enorme. Much bigger than a man. Muito maior do que um homem. Vamos lá. Pessoal, deixa eu ler umas mensagens aqui, só um pouquinho. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Galera, vocês estão ajudando a galera a responder aí? Por favor, me avisem. Deixa eu ver aqui. Tranquilo. Ó, o Prep mandou aqui, ó. Rui, todo mundo sabe que driver é motorista. Cara, não. Não. Eu não posso nunca pensar que todo mundo sabe alguma coisa, tá? O meu negócio é estar aqui para ensinar as pessoas. Então eu tenho que partir do princípio de que tem pessoas novas aqui assistindo, tá? Então eu sempre vou explicar coisas que, por mais que para algumas pessoas pareçam básicas, pode ter alguém aqui que não sabe. Então eu sempre vou respeitar muito todo mundo que está assistindo as minhas aulas, todo mundo que está acompanhando. Por isso que vocês que acompanham há mais tempo sabem que eu repito algumas coisas dezenas de vezes, em dezenas de lives. Mas é isso que está dando sucesso, é isso que está fazendo as pessoas realmente aprenderem, tá? Então eu nunca vou contar com a ideia de que, ah, todo mundo sabe. De vez em quando eu comento, ah, isso aqui a galera sabe, mas vamos lá, tem gente nova. Então eu explico, beleza? Vamos lá. The sledge came. Olha só, galera, esse came é o passado do verbo to come, que a gente já viu hoje, inclusive, que é o verbo vir, tá? Ele é um verbo irregular, e no passado ele fica came. Olha a diferença. Presente, come. Passado, came. Então vamos lá.
Nearer and Nearer. Esse Nearer and Nearer, ele é cada vez mais perto. Cada vez mais perto. Very good. To the sea. Do mar. O sea, a gente já viu que é mar, né? Soon. Esse soon é em breve, logo. Logo. Em breve. Gente, esse soon, você vai lembrar de quando você assiste um filme, o trailer de um filme em inglês, e no final aparece assim, coming soon. Esse coming soon é o nosso em breve. É que está vindo em breve, tá? Então, tá aí o coming soon, em breve. Estamos quase lá, yes. Uau, tem coisa pra caramba ainda, olha só. Very good. Vamos lá. It was only a quarter of a mile from the ship. Esse only, galera, é somente, tá? Então, estava vindo cada vez mais perto. Ele estava somente a um quarto de milha. Um quarto de milha seria o equivalente a 400 metros, mais ou menos. Esse a quarter, então, é um, é isso, 4 vezes 4, 16, é isso aí. Mais ou menos 400 metros, tá? Um quarto de milha. Very good. Let's go. Quando comecei as aulas aqui com o Rui, sabia só so good e contar até 10. Aprendi 30 anos atrás. Legal, que bom, que bom, que bom. Let's go, vamos lá. Going ahead. Cadê? Ok. Então, a quarter of a mile, um quarto de milha do navio, né? From the ship. No one needed. Esse no one, galera, é ninguém, tá? É a mesma coisa que nobody. Ninguém precisava. Aqui nós temos o verbo to need, que é o verbo precisar. A telescope now to see the huge figure of the driver. Então ninguém precisava, né, tá no passado, de um telescópio agora. Esse now, agora. To see the huge figure of the driver. Uau! Uau! Water. Ninguém precisava de um telescópio agora to see, para ver, a gente já viu hoje, the huge figure, ó, a figura gigante do motorista. Super tranquilo, já vimos aqui. Vamos lá então. Opa. Vamos ver o parágrafo. The sledge came nearer and nearer to the sea. O trenó veio. Wow! For God! The sledge came nearer and nearer to the sea. O trenó veio cada vez mais perto do mar. Praga de alguém aí. É praga de quem deu o dislike ali. Soon, it was only a quarter of a mile from the ship. Logo, ele estava apenas a um quarto de milha do navio. No one needed a telescope now to see the huge figure of the driver. Ninguém precisava de um telescópio agora para ver a figura do motorista. The huge figure of the driver. A figura imensa do motorista. Let's go. Deixa eu achar aqui. Hold it. Vamos lá. Suddenly. Galera, esse suddenly a gente já viu em várias aulas. Então vamos lá. O suddenly é o repentinamente. Né? O de repente. The sledge went behind a mountain. Opa, peraí, deixa eu colocar aqui, ó. O went, galera, é o passado do verbo to go. Behind é atrás. No caso, went behind é foi para trás
a mountain of ice, uma montanha de gelo, and disappeared. Aqui o disappeared é o desapareceu. Very good. Thank you, thank you. Bless you. Foi muito bless you, porque olha, foi muito espirro aqui mesmo, hein? Caramba. Let's go. Disappeared. Muito bom. Desapareceu. Fantastic. At that moment, esse at that moment é naquele momento, another sledge appeared. Esse another é um outro. Sledge appeared. Um outro trenó apareceu. It too. Esse too a gente sabe que é o também. Was moving fast. Galera, aqui tá repetindo, ó. Was moving fast. Estava se movendo rapidamente. And was clearly. Esse clearly, galera, é o advérbio claramente. Claramente. Chasing the first sledge. Esse chasing é o perseguindo. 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 The first sledge. Ou seja, estava perseguindo o primeiro trenó. This driver. Aqui nós temos este motorista. Was a smaller figure. Esse smaller é menor, né? Se você pegar o smaller, a gente está tendo aqui o comparativo de superioridade. Assim, não existe no português, mas seria assim, ó. Mais menor. Smaller. Opa, menor. Era uma figura menor. More like. Esse more é o mais. Like é mais como. Lembrando que o verbo to like, galera, é gostar, tá? Porém, quando você tem ele no meio da frase, às vezes ele não tá como verbo, e sim tá como como. Como, very good. Galera, 85 pessoas assistindo a live, obrigado de coração. Espero que vocês aprendam muito aqui comigo. Lembrando para quem chegou agora, todas as segundas-feiras, 20 horas, tem uma aula ao vivo. E todas as quintas-feiras, às 22 horas, tem uma aula ao vivo. Estamos começando hoje a trabalhar esse clássico de Mary Shelley, Frankenstein. Então, se você conhece alguém que gosta de Frankenstein, chama para participar dessas aulas aqui gratuitamente. É só vir e curtir. An ordinary man. Esse ordinary, galera, vem de comum. Comum, normal, né? Então... This figure, oh, this driver was a smaller figure. Esse motorista era uma figura menor. More like an ordinary man. Muito mais como um homem normal, comum. Faster and faster. Esse faster and faster é o cada vez mais rápido. Cada vez mais rápido. The dogs ran. Essa frase aqui lembra muito do último livro, né? Galera, o ran... é o passado do verbo to run. O verbo to run é o verbo correr. Very well. Pessoal, 87 pessoas assistindo. Thank you so much. Não se esqueça de deixar o like no vídeo se você está acompanhando a aula, se você está vendo que está aprendendo. E aqui embaixo tem uma setinha. Clica nela, compartilha com os amigos, por gentileza. E se não tiver inscrito no canal ainda, se inscreve, que aqui tem muito inglês. É o que eu falo. Aqui você aprende inglês ou com aulas, ou com música, ou com livros, logo filmes, e aí a coisa vai crescer mais um pouquinho. Vamos lá. Then, esse then, galera, é o então. The second sledge also disappeared. Ele também desapareceu. Behind the mountain of ice. Ele também desapareceu atrás da montanha de gelo. Vamos lá. Esse parágrafo agora, muita atenção. Uau, muita mensagem aqui. Fantastic. Vamos lá. Vocês acharam que ordinary era ordinário, né? É,
Eu sei que vocês acharam isso. Vamos lá, galera! Suddenly, the sledge went behind a mountain of ice and disappeared. Repentinamente, o trenó foi para trás de uma montanha de gelo e desapareceu. At that moment, another sledge appeared. Naquele momento, outro trenó apareceu. It too was moving fast. Ele também estava se movendo rapidamente. And was clearly chasing the first sledge. Estava claramente perseguindo o primeiro trenó. This driver was a smaller figure. Esse motorista era uma figura menor. More like an ordinary man. Mais como um homem normal, um homem comum. Faster and faster, the dogs ran. Cada vez mais rápido os cães corriam. Then, the second sledge also disappeared behind the mountain of ice. Então, o segundo trenó também desapareceu atrás da montanha de gelo. Let us go. 2 hours have passed. Galera, esse 2 hours, 2 horas, esse have passed é haviam passado. Two hours have passed. 2 horas haviam passado. The sledge did not appear again. Esse did not appear é a negativa do passado, galera. É o didn't, tá? É o não apareceram. E esse again é o novamente. Pessoal, lembrando, tá? Pra quem tá chegando agora, aqui nas mensagens, ali em cima, tem uma mensagem fixa. Aquela mensagem ali é o link para os vídeos que eu tenho aqui no meu canal, que eu ensino as expressões dentro de música. Então, se você curte música, clica naquele link com o botão direito, abrir em outra guia, e quando terminar essa aula, você vai lá, que você vai aprender muita coisa. Tem lá, acho que quase 20 vídeos já. Toda semana eu posto uma música nova, onde a gente vê os phrasal verbs, as expressões, as gírias e tudo lá. Bora lá. Nothing moved on the ice. Esse nothing é o nada, galera. Então, nada se movia sobre o gelo. Soon, a gente já viu soon, que é logo, né, em seguida. The night came. Então esse night é a noite e o came, a gente já viu hoje, passado de come, é o vir no passado. Então logo a noite veio. And in the night, e agora tem uma coisa importantíssima para falar para vocês. There was a storm. Esse there was é o passado do verbo haver. Então aqui houve a storm. Esse storm é tempestade. Aí você lembra daquele personagem, né, dos X-Men. Ah, storm, tempestade. Very well. Galera, muita gente que estuda inglês sempre vê ali, ó. Ah, at night é a noite, né? Gente, quando a gente fala at night, é ali, à noite, quando você ainda tá acordado, no período do início da noite ali, antes de você ir dormir. Quando alguma coisa acontece na calada da noite, acontece no meio da noite, aí você usa o in the night, beleza? Maravilha. Vamos lá, esse último pequeno parágrafo diz assim. 2 horas haviam passado. 2 hours have passed. Opa. 2 hours have passed. 2 horas haviam passado. The sleds did not appear again. Os trenós não apareceram novamente. Nothing moved on the ice. Nada se movia no gelo. Soon the night came. Logo, a noite veio. And in the night, there was a storm. E durante a noite, houve uma tempestade. Muito bom. Galera, aqui na tela de vocês tem o texto que nós acabamos de estudar. Esse texto a gente acabou de estudar, tá inteiro aqui na tela, tá? Então é o seguinte, agora
faremos o seguinte. Na primeira parte da aula nós ouvimos em inglês, na segunda parte da aula nós lemos e escrevemos em inglês. Nessa terceira parte da aula, o que aconteceu? Nós estudamos o texto. E nesse estudar o texto, vocês leram novamente o texto, vocês escreveram as dúvidas de vocês, tiraram as dúvidas e, claro, vocês ouviram frase a frase, aliás, parágrafo a parágrafo, novamente o texto aqui. Então nós temos mais duas partes na aula de hoje. A quarta parte é quando nós vamos... Rafael, Rui, você traduziu again como again. Nossa. Básico. Fazia algumas lives que eu não fazia isso, né? Galera, again é novamente. Again é again, e é isso aí, e boa, e boa. Então agora a gente vai falar inglês, galera. Vamos lá então. O que vai acontecer? Eu vou ler frase por frase desse texto. Você vai ouvir e vai repetir. Não se preocupa pelo seguinte. Eu vou dar tempo para que você possa repetir as frases após eu falar. Então não se preocupe em sair correndo, repetindo, correndo, apertar o pause que você vai atrasar o troço. Não. Só ouve e repete depois que eu fizer a leitura, beleza? Então vamos lá. Antes disso, eu tenho aquele pedido super especial para vocês. Carolina Fernandes mandou ali. Pessoal, o que é sledge? Mas eu já expliquei sledge aqui no texto, não? Acho que duas vezes. Sledge é trenó. Rui, mas espera aí. Trenó é sled ou é sledge? Vocês lembram daquela live que eu falei sobre a música Jingle Bells? Que tinha o sleigh. Peraí, Rui. Então tem sleigh, sled e sledge. Os três significam trenó. Só que tem uma diferença entre os três. Você quer saber a diferença entre sled, sledge e sleigh? Amanhã, no meu Instagram, cedo, vai estar a resposta para você. Vai lá e olha, tá? Very good! Vamos lá. Turma, um pedido. Toda segunda-feira eu estou aqui às 20 horas. Toda quinta-feira eu estou às 22 horas, gratuitamente, trazendo inglês para vocês. Eu peço algumas pequenas coisas em troca. Uma delas, se inscreva no meu canal. Duas, dê like nos vídeos. Acompanhe, deixe os seus comentários. É importante para mim ler os comentários do que você está achando da aula, o que você está curtindo da aula, o que mais você gostaria de aprender. É muito legal para mim, quando eu vou no final de um vídeo meu, no dia seguinte, e vejo lá as mensagens de vocês, dizendo o que vocês acharam da aula. Isso é importante para mim, eu fico muito feliz, tá? E outra coisa que eu peço demais para vocês é, pessoal, meu trabalho é divulgado por vocês, tá? Eu tenho aqui quase 9 mil seguidores no YouTube, e eu tenho 50, 60 pessoas assistindo todas as segundas e quintas-feiras as minhas aulas. Porque tem muito pouca gente ainda sabendo do trabalho que eu tenho feito aqui. Então, se você conhece alguém que precisa aprender inglês, traz para esse canal, fala sobre a aula, posta no teu Instagram que vai ajudar. E esse é o meu pedido principal. Vou fazer a pose aqui. Fotografa o computador, mas fotografa assim, ó. Pega o papel que você está usando para estudar. Fotografa mostrando o papel para a galera ver que você está realmente estudando. E faz o seguinte. Posta isso no teu Instagram, marca lá, @ Professor Rui Ventura. Coloca a nossa hashtag lá, que é o Be Outstanding. Tem a hashtag Morro na Boca também, hein? Morro na Boca é importante. Então, vai lá, posta no Instagram, ajuda a divulgar. Ah, Rui, mas eu não tenho Instagram. Posta no Facebook, posta em qualquer lugar. Marca e traz mais gente para aprender inglês. Maravilha? Então vamos lá. Vamos para a pose agora. Fotografa, marca lá. Ó, tô com o celular na mão. Vamos ver quem é que vai marcar no Instagram agora, hein? Se você não tá me seguindo no Instagram ainda, olha só. Vai lá, @ Professor Rui Ventura. Ih, apertei, eu abri o WhatsApp sem querer. Aqui, ó. Very good. @ Professor Rui Ventura, lá tem muita coisa. E é aqui que vai estar a diferença do sled, sledge e sleigh amanhã cedo. Então, vai lá, posta. Tô com o Instagram aberto, vamos ver quem é que vai postar. Let's make it. Fotografa aí, posta lá. 5, 4, 3, 2, 1.
Zero! Galera, fotografa, posta, marca no Instagram que eu vou ver agora quem vai marcar no Instagram, tá? Bota lá, hashtag BeOutstanding, hashtag morro na boca, né? E arroba Professor Rui Ventura. É o que eu peço pra vocês, galera. Tem 80 pessoas assistindo a live aqui. Então, ajudem a divulgar, tá? Fico muito grato mesmo. Deixa o teu like no vídeo. Estamos aí com 112 likes. Obrigado de coração. Vamos ver se alguém já postou. Acho que ninguém postou ainda não, né? Let me check. Vamos ver quem já postou aqui antes da gente começar a falar. Opa, aí ó. Thiago já postou, mas faz uma hora. Thiago sempre posta lá antes de, quase que antes de começar a aula. Ele já vai e coloca lá. Cris já colocou aqui, obrigado Cris de coração, kiss in your heart, aí ó, Carol também já postou, valeu demais, obrigado, já temos aí 3 pessoas postando, vamos lá galera, mandem lá que eu vou acompanhando aqui. Turma, vamos aprender agora a falar, agora a gente vai pronunciar frase a frase, frase a frase. Ana Mello, me nota. Ah tá, porque usa of the? Seria como de mais o do Ana, mais ou menos, tá? Mais ou menos. A ideia é essa, gramaticalmente é isso aí. Of the, de mais o. Mas pode ser de mais a, de mais os, de mais as, porque a gente tem essa diferença entre o inglês e o português. Mas a ideia é essa aí, tá? Notei! Very good! Agora sim, galera, tá aqui o texto que a gente acabou de trabalhar e agora nós vamos ler esse texto, agora a gente vai pronunciar parte a parte esse texto aqui, beleza? Let's make it. Nesse momento, galera, é super, super, super importante que vocês não mandem mais nenhuma mensagem aqui no chat, tá? Para não dispersar a atenção da leitura aqui. Me lembrem do at the top of the mast, para eu explicar para vocês a expressão que eu falei, beleza? Essa vai ser só para quem ficar até o final. Vamos lá, galera. Zerem os comentários aqui e vamos trabalhar. Captain, something is moving on the ice. Look over there. The sailor stood at the top of the mast. High above the captain. His hand pointed away from the ship. Across the miles of ice that covered the sea. The captain looked to the north. Where the sailor was pointing. He saw something coming fast towards the ship across the ice. He put his telescope to the eye, to his eye. And through it, he could see the shape of 10 dogs pulling a sledge over the ice.
He could also see the driver of the sledge. A huge figure, much bigger than a man. The sledge came nearer and nearer to the sea. Soon, it was only a quarter of a mile from the ship. No one needed a telescope now to see the huge figure of the driver. Suddenly, the sledge went behind a mountain of ice and disappeared. At that moment, another sledge appeared. It too was moving fast. And was clearly chasing the first sledge. This driver was a smaller figure, more like an ordinary man. Faster and faster, the dogs ran. Then, the second sledge also disappeared behind a mountain of ice. Two hours have passed. The sledges did not appear again. Nothing moved on the ice. Soon the night came. And in the night, there was a storm. Muito bom, galera. Agora aqui, ó. Olho no olho, vai. Conta pra mim. Você repetiu todas as frases? Você conseguiu? Importante você saber que, se você repetiu, show de bola. Se você não repetiu, mas tentou, show de bola. Então, manda pra mim se você conseguiu repetir, legal. Se você não conseguiu, mas tentou, legal. E com certeza, teve uma palavrinha ou outra que você engasgou, né? Deu aquela, ih, essa aqui eu não sei falar. Então, o que eu quero de você agora? Quero que você mande para mim as palavras que você não conseguiu pronunciar, ou as palavras que você teve um pouco mais de dificuldade, ou as palavras que você simplesmente quer que eu repita a pronúncia para te ajudar a fixar essa pronúncia. Então, manda para mim agora as palavras que você quer que eu repita. Manda lá,
Vamos trabalhar. Galera, daqui a pouquinho, próximos minutos, a gente terá a quinta parte da aula, que é o Self-Assessment Coffee. Yes. Onde vocês vão poder ver o quanto vocês aprenderam na aula de hoje. Vamos lá. Palavras. A Ana mandou aqui, ó. Sempre usamos o of the. Ana, não, é aquilo que eu te falei, tá? O of the pode significar de. O from the pode significar de. Em algumas situações, o to the vai significar o de também. Então, não é sempre, tá? Você tem que entender as colocações. O from the, por exemplo, ele vai indicar que é procedência de algum lugar. Of the, normalmente, é uma parte integrante ou do que algo é construído. Então, você tem que entender essas estruturas para saber quando usar qual. E o detalhe é que, muitas vezes, são expressões. Very good. Vamos lá, então. A Ana mandou aqui tudo junto. Disappeared, okay. Disappeared, sleds. Huge, sledge. Disappeared. Muito bom, Brack. Legal. Was, Samara. Was. Não vai falar was, não. É was. É um A fechado, tá? Disappeared. Eu consegui repetir todas as frases. Muito bom. Suddenly. Disappeared. Já repeti 8 vezes. Covered. Antônio. Covered. Esther. Clearly. Ship. Fiquei com medo de estar falando ovelha em inglês. Ó, ovelha, sheep. Navio, ship. Ovelha, sheep. Ovelha, sheep. Navio, ship. Vamos lá. Disappeared, appeared. Near, Thalia, near. Through, Laís, through. Ordinary, Rafael, ordinary. Clearly. Enrolei um pouco a pronúncia de nearer. Nearer é complicado. É tipo mirror, refrigerator, essas palavras cheias de R. Suddenly, Jack, suddenly. Que bom, Suelen, que bom. Figure, figure. Tanha, figure. Disappear towards. Chasing, Diego, chasing. Emerson, to. Letícia, mile. Muito bom. Vocês acreditam que esses dias me mandaram uma mensagem assim? Nossa, Rui, mas você fica tomando coisa durante a live, tomando água, tomando café? Disse, claro, tô com vontade, ué. Qual o problema? Alguém se ofende de eu tomar café? Não, né? Que bom. Se ofender também, o problema é seu. I love you so much. Amo todos vocês, mas é que a zoeira é... Ele é mais forte. Luane, appeared. Very good, very good. To. Rui, postei um story te marcando, porque hoje você tem uma aluna muito especial. Opa, eu não sei, hein? Vanessa, disappeared. Vamos lá. Os stories que já me marcou aqui, vamos ver quem mais me marcou agora. Tem a galerinha. A Gabi sempre, né, Gabi? Você é ótima. Vamos ver o que mais aqui. Alisson, a figura. Quem mais marcou aqui? Senhorita Madeira, thank you so much. Ó, a galera que me postou aqui, ó. Muito obrigado. Kaique, morro na boca. Yeah, muito bom. Quem mais aqui? Simone, thank you, thank you. Ó, marcou legal ali, chamando a galera para estudar. Show de bola. Quem mais marcou aqui é Vanessa. Brigadão, Vanessa. New book, Frankenstein. Fantastic. Vamos lá. Hoje foi dia de iniciar um livro novo. O Juliano Paquiel, grande. Ah, adorei. Olha aí, ó. A Cris falou que tem gente assistindo, ó. Todo mundo aprendendo inglês. O gatinho dela tá assistindo ali, ó. Show de bola, hein? Muito bom. Amei. Amei demais. Very much. Fantastic. Quem mais aqui? Vamos lá. Camila. Obrigado, querida. Ah, não. Camila tá vendo a aula da Cultive. Postou aqui. Eu tô achando que ela tá vendo a live. Valeu, Lini. Brigadão.
Valeu, galera. Obrigado a cada um de vocês que posta no Instagram, que posta lá no Facebook. Isso me ajuda demais. Sou muito feliz, muito grato a vocês. Vamos lá. Teacher, não tem insônia? Não, eu tomo uma garrafa dessa, uma garrafa de Red Bull, um latido, eu vou dormir. É que eu durmo 3 da manhã, né? 4. Mas eu tomo café até as 2h50. Eu só não tomo café no espaço que eu tô indo daqui até a cama. Nunca! A minha caneca tá sempre comigo aqui, ó. Ah, my mug is with me. Yeah! Tem caneca nova chegando aí, hein? Tem caneca nova chegando. Acho que é isso, né, galera? Vamos lá, então. Seguinte. Galera, agora a gente vai para a quinta e última parte da aula de hoje, que é o self-assessment. Galera, o que é esse self-assessment? Esse self-assessment é quando a gente vai ver o quanto aprendeu na aula de hoje, tá? Então é o seguinte, antes de eu fazer, eu quero perguntar para vocês o seguinte. Quero saber aqui, quem está aqui pela primeira vez hoje, mas está aqui desde a primeira parte da aula, quem pegou a primeira leitura. Então agora, gente, zerem os comentários, a minha pergunta é, eu quero saber quem é você que está aqui pela primeira vez hoje, mas está desde o começo da aula. Então você vai mandar para mim o seguinte, primeira aula desde o começo. Todo mundo para o chat agora, ninguém manda mais nada, nada, absolutamente nada. Eu quero saber só vocês que estavam aqui no início da aula, aquela galera, aqueles 10 que interagiram no começo da aula, eu quero saber se você ainda está aqui, então manda para mim. Primeira aula desde o começo. Quero saber quem é você que pegou a primeira leitura e ainda está aqui. Vamos ver se vocês ainda estão aí. Vamos lá, galera, manda lá. Kenia Veloso, te marquei no Insta, mas não sei se apareceu. Kenia, se por acaso o teu perfil for bloqueado, for fechado, não vai aparecer para mim, eu não vou conseguir ter acesso a ele, tá? Sorteio de caneca do Rui. Aham, claro. Ó, já digo que pode ser, vai que a galera do Bootcamp ganha aí uma caneca, né? Vai que, é só uma ideia. It's a nice mug, isn't it? I love this mug. Esse desenho fui eu que fiz. Acho maravilhoso ele. Fica a carinha de invocado aqui, né? Yes. Ó, a galera aqui, ó. Glenda ainda tá aí, Samara ainda tá aí, Camila ainda tá aí, Larissa ainda tá aí, Laís ainda tá aí, Heitor tá aí também, Ryan tá aí, quem mais? Não sei se é Ryan ou se é Ryan. Vamos lá. 7. Quem mais está desde o começo? Galera, para vocês que estão desde o começo, atenção, muita atenção. É o seguinte. No início da aula, eu li um texto para vocês pela primeira vez na vida de vocês. É o texto que está aqui na tela nesse exato momento. Tá? O que acontece? Vocês nunca haviam ouvido esse texto. Vocês ouviram ele e mandaram aqui para mim assim. Entendi. 10%, entendi 5%, não entendi nada. Então é o seguinte, galera, agora eu vou ler novamente esse texto, tá? Eu vou ler o mesmo texto, só que agora vocês ouviram, vocês leram, vocês estudaram. Se você teve o papel e caneta na mão aí e realmente fez o que eu pedi, anotou lá o porcento, tudo direitinho, com certeza a aula vai fazer todo sentido para você agora. Então eu vou ler novamente o texto. Eu quero que vocês zerem os comentários aqui agora, tá? Não mandem mais nada. Sim, tem Cris. Não mandem mais nada no chat. Nada, nada, nada. Tá? O que vai acontecer? Vou ler o texto. Quero que vocês prestem atenção. E no final eu vou perguntar. Quanto por cento vocês entenderam do texto que acabaram de ouvir? Né? Só que agora eu quero que você mande para mim a mensagem da seguinte maneira. Eu quero que você mande a mensagem para mim assim, ó. Você vai digitar lá, por exemplo, 5% para 30%. É um exemplo, tá? Então você vai mandar a mensagem assim para mim, ó. O percentual que você tinha entendido antes e o percentual que você entendeu agora,
Tá? Então você coloca lá, na primeira vez entendi 5%, agora entendi 30%. Não entendi nada, agora entendi 10%. Você vai mandar para mim quanto você entendeu antes e quanto você entendeu agora. Tá? Então vamos lá, vou começar a leitura. Silencia o chat, não manda mais nada, que agora vocês vão poder ver o quanto vocês aprenderam em uma hora estudando inglês comigo. Vamos lá? Ah, mas você tirou o texto. Claro. Galera, o self-assessment é justamente para isso, tá? Para vocês que são novos. É para vocês verem como é que tá o ouvido de vocês. Por quê? Das quatro habilidades, a mais importante delas é a audição. Porque é através da audição que você vai desenvolver a fala. E você tá aqui para aprender a falar inglês, não para aprender a ler inglês. Let's make it! Vamos lá, galera. Começando a leitura, por gentileza, não mandem absolutamente nada no chat nesse momento. Captain, something is moving on the ice. Look over there. The sailor stood at the top of the mast, high above the captain. His hand pointed away from the ship, across the miles of ice that covered the sea. The captain looked to the north where the sailor was pointing. He saw something coming fast towards the ship across the ice. He put his telescope to his eye, and through it he could see the shapes of 10 dogs pulling a sledge over the ice. He could also see the driver of the sledge, a huge figure, much bigger than a man. The sledge came nearer and nearer to the sea. Soon, it was only a quarter of a mile from the ship. No one needed a telescope now to see the huge figure of the driver. Suddenly, the sledge went behind a mountain of ice and disappeared. At that moment, another sledge appeared. It, too, was moving fast and was clearly chasing the first sledge. This driver was a smaller figure, more like an ordinary man. Faster and faster, the dogs ran. Then, the second sledge also disappeared behind the mountain of ice. 2 hours passed. The sledges did not appear again. Nothing moved on the ice. Soon, night came. And in the night, there was a storm. Tá lido, novamente, esse texto que vocês ouviram pela segunda vez na vida de vocês. Agora, galera das antigas, não bota nada. Só vocês que estão aqui pela primeira vez desde o começo da aula, vai lá, manda para mim quanto você tinha entendido no início da aula e quanto você entendeu agora. Eu quero saber quanto por cento você tinha entendido e quanto agora. Então, se você tinha entendido 10% e agora entendeu 20, coloca lá, 10 para 20. Tinha entendido 0 e agora entendeu 2 palavras, bota lá, de 0 para 2 palavras. Deixa eu ver o quanto você conseguiu absorver na aula de hoje. Manda para mim agora que eu quero ler. Vamos lá? Samara, de 30 para 95, eu tenho uma pergunta para você, Samara. Valeu a pena ficar 1 hora e meia estudando comigo? Porque a gente começou a aula, era 8h10, né? Valeu a pena ficar 1 hora e meia para triplicar a tua compreensão, para entender 3 vezes mais do que você tinha entendido, para ver o listening teu bombando 3 vezes mais? Valeu a pena? Responde para mim. Glenda, de 10 para 85, você aprendeu 8 vezes e meia mais do que tinha aprendido. Valeu a pena? Jack, de 60 para 90. Cara, quase bateu 100%. Valeu a pena essa 1 hora e meia que você passou comigo? Camila, de 40 para 95. Camila, você mais do que dobrou. Valeu a pena? Heitor, de 90, bateu 100. Simone, de 70 para 95, quase lá. Ryan, de 0 para 2%, já começou a entender. Foi a tua primeira aula. Laís, de 10% para 70%. Valeu a pena, Laís. Valeu a pena, galera. Respondam para mim. Deixa eu ouvir isso aqui, ó. Larissa Novaes, de 2% foi para 2,5%. Você aprendeu
10, 12 vezes mais do que tinha entendido na primeira vez. Muito bom, valeu a pena demais, satisfação demais. Galera, quanto você gastou para estar assistindo a aula de hoje? Sei lá, 2 centavos de internet, talvez? Porque para mim, não gastou nada. Essa aula é gratuita e ela tá aqui para você aprender, para você... Oséias aqui se empolgou, né? Achando que era a primeira vez dele, se confundiu de novo. Muito bom, galera! Espero que tenha valido a pena, a aula não acabou. Tem mais coisa pela frente, ainda tem alguns minutinhos aqui, realmente para você ver o quanto você aprendeu, que agora o troço vai acelerar. Mas promessa é dívida. E eu vou explicar para vocês a expressão no topo do mastro, que foi bagunçada no português. E depois que eu explicar, você vai ter uma compreensão diferente dessa palavra, tá? Então vamos lá. Mas antes disso, todo mundo, manda aí para mim quanto é que vocês conseguiram compreender da aula que vocês acabaram de ter, do listening que vocês acabaram de ouvir. Galera, quinta-feira tem a segunda parte desse livro incrível, tá? Então toda segunda 20 horas, toda quinta 22 estaremos aqui. Vamos lá. Galera, dando os parabéns para vocês, muito bom. Todo mundo, vai lá, Diego de 15 para 55, muito bom. Brack melhorou, muito bom. Gabriel 100%. Jéssica 50%. Muito bom, muito bom. Galera, não vou conseguir ler todo mundo, I'm sorry. Aqui, ó. Ana Mello. De 10 para 43%. Tô muito chocada. Minha quinta aula, nunca entendi tanto. Ana, é um processo. Galera aí, ó. Ana, quinta aula, de boca aberta com o que aprendeu. A história é super legal, a Cris mandou, fiquei curiosa pela história. É muito boa a história, é muito boa mesmo. Ah, muito bom, fantastic. Rafael bateu 100%, joia. Comecei bem com o livro do Frankenstein, exatamente. Natan pegou tudo, Edson foi para 70%, muito bom. Araré 100%, fantastic. Araré, qual é a palavra que você não tinha conseguido entender, cara? Mandei para mim. Vanessa bateu 95%, Guga 90%. Agora o troço desceu e perdi um monte de mensagem, pessoal, desculpem. Se eu não ler as porcentagens de vocês aqui, I'm sorry, tá? Antônio bateu 100%, Jackson 100%, Jadson também 100%, Thiago, Alexandre 100%. Para vocês que estão aqui pela primeira vez, galera, essa turma tá aqui não há muito tempo, estudaram um livro comigo. Então assim, para você que tá aqui hoje, é só continuar vindo porque você vai aprender muita coisa. É só colar aqui, tá? Então, bem-vindo às minhas aulas, bem-vindo, bem-vinda. Alisson, thank you. I thank you for being around my man. Ó, Marcos 100%, very good. Evelyn, de 0 para 20, muito bom. Suelen bateu 100%, parabéns. Su, Rush 100%, beautiful. Muito bom, galera, muito bom. Bom, como eu falei, a aula não acabou, tá? A aula tem mais uma parte aqui, quando a gente vai fazer uma leitura mais rápida. Agora eu vou ler novamente o texto numa velocidade um pouquinho mais acelerada, tá? Uma leitura mais natural, e vamos ver quanto você entende. Agora vem a dica de ouro para você que está aqui pela primeira vez. Quando eu leio o texto, não tenta traduzir as palavras, você já estudou o texto. Então, quando eu leio o texto agora, em vez de você tentar traduzir o que eu estou falando, apenas ouça. Deixa eu te explicar o porquê. Vou falar uma frase, e eu quero que você pense na primeira palavra da minha frase. Faça esse teste, vamos lá. I would like to talk to you about that situation tomorrow. E daí quando eu falo I would, você fica, o que que era would mesmo? O que que era would? Would eu acho que era iria. É, I would like, eu gostaria. Ah tá, agora já entendi esse I would. Só que você perdeu o resto da frase. Então quando eu falei I would like to talk to you about that situation tomorrow, o resto da frase provavelmente você conhecia muito. Mas como você travou o teu cérebro para traduzir uma palavra, enquanto você pensa, eu li duas frases. Então não é que você não entendeu o texto, é que você não ouviu o texto porque você não prestou atenção. Então, vou ler agora. Não tenta traduzir, apenas ouve e compreende aquilo que teu cérebro já aprendeu. O que você não souber, esquece, passa batido, toca adiante, continua ouvindo, beleza? Dica de ouro para melhorar o teu listening é essa aí. Galera, vou ler de novo com velocidade avançada
E depois eu vou explicar no topo do mastro para vocês. E é uma explicação super interessante, tá? Let's go! Captain! Something is moving on the ice! Look over there! The sailor stood at the top of the mast, high above the captain. His head pointed away from the ship, across the miles of ice that covered the sea. The captain looked at the north, where the sailor was pointing. He saw something coming fast towards the ship across the ice. He put his telescope to his eye, and through it, he could see the shape of 10 dogs pulling a sled over the ice. He could also see the driver of the sledge, a huge figure, much bigger than the man. The sledge came nearer and nearer to the sea. Soon, it was only a quarter of a mile from the ship. No one needed a telescope now to see the huge figure of the driver. Suddenly, the sledge went behind a mountain of ice and disappeared. At that moment, another sledge appeared. It, too, was moving fast and was clearly chasing the first sledge. This driver was a smaller figure, more like an ordinary man. Faster and faster, the dogs ran. Then, the second sledge also disappeared behind a mountain of ice. 2 hours passed. The sledge did not appear again. Nothing moved on the ice. Soon, night came, and in the night, there was a storm. E aí? Quanto é que você entendeu nessa leitura rápida? Diz aí pra mim, melhorou tua compreensão? Piorou tua compreensão? Manda pra mim quanto você entendeu dessa leitura com mais velocidade. Quero ouvir, vamos lá. Galera, extremamente grato, 121 likes na aula de hoje. Fico muito feliz, obrigado a todos vocês que deram like, obrigado a todos vocês que se inscreveram no canal, isso tudo ajuda o canal a crescer. E eu consigo cada vez mais atingir mais pessoas, ensinar inglês para mais pessoas. Obrigado de coração mesmo, galera. 121 likes durante uma aula, isso tá muito legal. Aí ó, Diego pegou 50, Samara 95, Araré... Ordinary foi a palavra. Alexandre, 85%. Cris, 100% de novo. Fernanda, de 85 para 92. Muito bom. Fantastic. Araré, 100%. Still 100. Very good, Gabriel. Amazing. Thalia. 100%. Thalia, muito bom. Heitor, 95. Jackson, 96. Valeu, Jack. Muito bom. Misericórdia, pirou. Ana, relaxa. É um processo. Bianca, 100%. Gabi, 100%. Muito bom. Antônio, também 100%. Pract melhorou também. Fernanda Lima foi para 92%. Kenia, 70%. Muito bom. 100% novamente. Entendi uma frase solta. Ana, é um processo. Rafael, 70%. Só barulho bem na hora. Very good. Glenda, peguei algumas partes. Que nervoso, dá vontade de entender logo tudo de uma vez. Glenda, venha participar das aulas que com certeza você vai entender, beleza? Sueli 80%, Vanessa 95%, Juliano 100%, Aparecida de Oliveira 90%, Bolsonaro, que é o Alisson, né, 100%, Natan 100%. Muito bom! Galera, vocês querem saber então a história do At the Top of the Mast? Vocês querem saber? Sim ou não? Me digam aí. Se disserem não, eu não vou explicar. Se disserem sim, eu vou explicar. Digam aí, agora eu estou esperando vocês, tá? Me digam sim ou não, que eu explico ou não. Vai ter que ter mais de 60 pessoas na live para explicar. Tô aqui de buenas desenhando para explicar para vocês. Yes, please. Yes, please. Vocês querem, né? Se alguém falar não, vai levar um socão. Murro na boca! Very good. Very good. Very good. Very good. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos explicar, então, esse at the top of the mast, tá?
Bom, na verdade não tem nada a ver com inglês agora, é mais uma curiosidade, tá? De um. Não é um xingamento, é meio que uma ofensa, né? Quando você fala pra alguém. Então é só é título de curiosidade, galera. Não tem nada a ver com inglês, então, na boa, né? Se alguém não estiver interessado, pode ir. É só uma besteirinha que eu vou ensinar pra vocês antes de a gente fazer aquela aula só. A galera tá louca pra fazer uma aula só com palavras mal criadas, né? Então tá. Hoje eu vou desmistificar uma palavra mal criada para vocês. Galera, quando você fala, quando ele fala ali, at the top of the mast, o que que significa, galera? Então é assim, ó. Os navios, dependendo da magnitude deles, do tamanho, eles tinham mastros, né? E a maioria deles tinha três mastros. Tinha um mastro frontal, um mastro atrás, né? Um na proa, um na polpa. E tinha um mastro central que era maior. Tá? Então, isso aqui é o mast. E lá em cima tinha uma caixinha aqui, né? Agora é assim. Sabe quando você tá muito bravo com alguém e você fala assim, ó. Ah, vá pra casa do Carvalho, entende? Vá pra casa do Carvalho, entende Carvalho? Então. Essa palavra, na língua portuguesa, ela tomou a conotação super agressiva, né? É uma palavra de baixo calão. O que as pessoas não sabem é... Essa palavra, na língua portuguesa, ela tem outro significado. O significado principal dela é isso aqui, ó. É o mastro mais alto de um navio, que eles chamavam de Carvalho, né? Vocês entenderam? Só tirar ali aquela letrinha. O que que acontecia, galera? O que que era esse ponto ali? Antigamente não tinha instrumento de navegação, nem nada. Então lá em cima, o ponto mais alto do navio, é onde ficavam os caras olhando para ver se tinha alguma coisa, se tinha um iceberg, se tinha outro navio vindo e tal. Então, o que que acontecia? Quem eram os caras que ficavam lá em cima? Ah, eram os mais atentos. Ah, era o cara mais empenhado. Não, gente, à noite, no mar, é muito frio, né? Pela temperatura da água que sobe. Então, assim, quando o marinheiro era displicente, era preguiçoso, era sem vergonha, vadio, não queria trabalhar, o que acontecia? O capitão chegava e falava, você vai passar a noite lá na casa do Carvalho. A casa do Carvalho era aquela casinha lá em cima, onde você pegava todo o vento gelado, você passava a noite inteira morrendo de frio, e se você dormisse, você podia prejudicar toda a tripulação. Então, a expressão, vá lá para a casa do Carvalho, era para os marinheiros pilantras, que não trabalhavam direito, passarem a noite lá em cima, at the top of the mast, no topo do mastro principal, olhando para ver se tinha algum iceberg ou alguma coisa perigosa. Então, tá aí a expressão casa do Carvalho, esse significado que tem na língua portuguesa, tá? A palavra, o Carvalho, sem o V ali, ela é uma palavra que antigamente, né, no tempo das naus, ela era usada justamente para designar o mastro principal de um navio. Curiosidades da língua, galera. Curtiram? Manda aí, vocês curtiram? Me avisem aí. Então, Marcos, a palavra tá ligada a isso, tá? O Marcos colocou ali, a maioria dos mastros são feitos de carvalho, porque é uma madeira dura, firme, resistente, né? Que é o oak em inglês, O-A-K, oak. E daí você tem esse trocadilho com a palavra que, na verdade, é uma evolução dela, tá? Vai pro topo do mastro. É. Adorei, Ana. Vai pro topo do mastro. Ai, ai, ai. Curtiram, galera? Massa. Eu gosto muito dessas coisas, assim, interessantes. Thalia, agora olharei a expressão com outros olhos. Very good! Gostei, porém, misericórdia.
A galera tá esperando a aula sobre bad words, né? Eu sei que vocês estão esperando. Tem que arranjar um lugar para fazer essa aula pro YouTube não derrubar o meu canal. Vou fazer um canal só para dar essa aula, porque eles vão derrubar mesmo. Very good. Mas essa aula que eu vou ensinar as palavras, né, de baixo calão, eu vou ter que... É, vai ser uma aula fechada pra galera do English to Go, eu acho. Galera, mais um pedido especialzão, tá? Aqui nos comentários tem ali a minha mensagem pinada. Clica nela, botão direito, abre do lado, vai lá, assiste os vídeos do Bon Jovi. Tem muita coisa legal para você aprender, são vídeos bem curtos. São vídeos aí de 10, 12 minutos. Os maiores, acho que tem um ou dois, tem 20, mas em geral são pequenininhos, tá? Então, vai lá. Very good. Very good. Galera, é isso aí. Obrigado pela audiência. Obrigado, sempre falo isso, né? É importante... vocês perceberem o meu agradecimento a vocês, porque o tempo é a coisa mais preciosa que você tem e vocês optam por passar essas 2 horas aqui comigo, ao invés de fazer qualquer outra coisa. Obrigado, não comigo, mas com todo mundo, esse grupo, essa comunidade de estudiosos aqui do inglês que estão comigo. Falem com a Thalia, tá? Para ela colocar vocês nos grupos lá do Telegram. E é isso aí, galera. O que me sobra dizer para vocês agora... é aquele nosso mantra, né, de fim de aula. Eu acho que todos vocês já gravaram. Be good, stay safe. May your Lord bless you abundantly. You, your family, all your loved ones. Thank you so much for your time. Big kiss in your warm hearts. Valeu de coração, galera. Muito obrigado. Para vocês que são novos e vieram hoje, eu espero vocês quinta-feira, 22 horas. Divulguem no Instagram, divulguem no Facebook, divulguem onde vocês quiserem. Tragam mais pessoas para aprender inglês. Muita gente não tem condições, então aqui a gente está de graça, ajudando quem precisa. Obrigado de coração, galera. Fiquem bem. E eu espero vocês amanhã no Instagram para saber a diferença entre as 3 palavras que eu ensinei, que significam trenó, né? Espero vocês amanhã, então, para que venham aprender essa aqui. Galera, thank you so very much. I love you.